sei o que aconteceu. Ele estava bem, consciente. O médico também achou que não era nada grave, que ele ia ser liberado hoje ainda. Mas depois que chegou aqui, dormiu e não acordou mais. Eu sou igual a todo mundo. A minha vida é que foi um pouco diferente. É difícil escolher um momento marcante pra contar. Porque no fim de tudo, o que sobra mesmo é a lembrança do que a gente passou. Galo cantou madrugada na campina. Faz mais de 20 anos que eu não pego num caderno e numa caneta. Mas vocês falaram que era pra escrever alguma coisa importante da nossa vida nesse caderno. Então, eu queria ao menos tentar. O que eu tenho? Os meus braços e a minha boca. Esse é o corpo que eu tenho pra você. Porque eu te quero. E isso é algo extremamente simples. Se for ver bem, tudo que o homem junta na vida cabe em 4 caixinhas de papelão, velho. Não dá 2.000 contos, não topa tudo. Não tem dinheiro. Eu não assinei sua carteira. Se quiser reclamar, vai. Pega suas coisas, vai, mas não volta. Pela primeira vez, parei pra ver a fábrica. E senti uma tristeza de estar ali. Foi como acordar de um pesadelo.